Tentou acionar lá na frente o Marcão. Dividiu com o Marcão e a bola saiu. Então tomou dele. Tô passe, marcando antecipação, não caiu. Tá valendo. Marcão chegou bem na cobertura. A bola bateu no Marcão, virou um passe. Vai brigar o Bina de novo, Marcão no toque de cabeça. Perdeu a bola ali o time do América. Marcão levantou, deu uma cavadinha. Boa bola, Danilo Santos. O Vini também para a marcação aqui pelo lado esquerdo. O Marcão para tomar. Conseguiu se recuperar bem o time do Nacional ali com o Marcão. Marcão agora. Ainda o Marcão vai fazer a inversão de jogada. Apareceu o Marcão, protegeu. No bate-rebate chega o Marcão para cortar. Perde a bola, perde para o Marcão. A bola levantada lá pelo setor direito, aí o Marcão chegou para enfiar a cabeça na bola e colocar pela linha lateral. Jogou na grande área, subiu ali o Marcão. O desvio para trás duas vezes, Marcão. Marcão foi mais esperto, hein? A marcação do Marcão com ele. Marcão no corpo, no ombro. Jogada limpa, segundo a arbitragem. Tentou limpar a jogada para cima do Marcão, tomou muito bem. Errou o passe, entregou nos pés do Marcão, que puxa o contra-ataque do Boa Esporte muito bem. Chega o Marcão.